estabilizar ele. Jonah, tá aí? Ah, droga. Merda. Mara, você tá bem? Jonah, eu tô aqui. Mas eu tô presa. Ah, uma pedra prendeu minha perna. Não se mexe, vou buscar ajuda. Ah, não, eu tô na cola da Trindade. Não quero atrair atenção. Eu tô indo. Eu não vou demorar. Jonah, eu saí. Cuidado, o caminho pra entrar aqui tá cheio de armadilhas. A Trindade não terminou com isso. Estão protegendo alguma coisa. 6 semanas. E ainda nenhuma boa pista de quem tá liderando a Trindade local. Falei com algumas pessoas na cidade e elas estão felizes. Que tem uma celebridade vindo no Dia dos Mortos. O nome é Domingues. Deveríamos investigar. Ah!
Jonah, eu consegui. Eu tô entrando. Quase lá. Desculpe por não esperar. Cuidado. Nora! Nossa, olha só esse lugar. Eu acho que toda essa pesquisa valeu a pena. Agora sabemos o que a Trindade quer. Sim, eles realmente não queriam a gente aqui. Ainda bem que seguimos as anotações do seu pai. Eu vi onde a passagem caiu em cima de você lá atrás. Quer que eu dê uma olhada nessa ferida? Não, eu tô bem. Mas o que é tudo isso? Constelações. Essa inscrição é um tipo de enigma. Peixe rosa. Peixe rosa? Uma montanha com coroa de prata. Tem uma data aqui. Mas tem algo errado. Parece que está danificado, talvez intencionalmente. Por que a Trindade sabotaria isso? Ele geralmente só destrói tudo. Não, acho que o estrago é mais antigo. Mas quem teria mexido nisso? Lara! Precisamos dar fora daqui! Lara! Não, eu tenho que colocar fogos! Vamos! Vai! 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 Rápido! Fala sério! Se você não tivesse me tirado de lá, eu ainda estaria tirando fotos. Você ainda estaria lá. Só não sei se fazendo alguma coisa. Jonah. Ei, quer descansar? Nos reunimos na cafeteria? É pro Dr. Domingues ir lá hoje à noite. Parece bom. Vou tentar decifrar o enigma, ver se a data tem alguma coisa a ver. Certo. Peixe rosa, montanhas com coroa de prata, vou pesquisar. Aliás, essa cafeteria deve ter comida da boa. Eu conheço o chefe. Não tô com muita fome. O quê? Depois de tudo isso, tô morrendo de fome. Comeria uma baleia. Ele tá ali. Alguma novidade sobre o Dr. Domingues? Não muito. Tá supervisionando escavações da Trindade na área. O meu pai mencionou ele no diário. Mais de uma vez. Ele é um especialista em ruínas pré-coloniais. Todo mundo diz que ele é um cara legal. Que ajuda muito a cidade. Como é que tá a sua perna? Jonah, veja. O enigma. São direções. Para encontrar a cidade oculta, siga para o sul ao longo da costa até encontrar o peixe rosa. Tá, achei uma coisa para isso. São botos cor-de-rosa, só existem na Amazônia. E continua. Então busque o coração da serpente na montanha com coroa de prata. Olha só isso. É a constelação de Hidra, a serpente. Essa estrela é o coração. Ela se põe no sudoeste. Então, o sudoeste do Rio Amazônia, no Brasil? Peru. Peru? Essa data das ruínas, olha só. Se olhar de perto, tá deteriorada. Esse número parece um 13 maia. Mas e se na verdade for um 8? Com precessão, Peru. Ele... precessão, é... A terra se inclina, então com o tempo as estrelas aparecem num lugar diferente no horizonte. Algo importante ao se guiar pelo céu à noite. No calendário maia, isso é uma diferença de 2000 anos. Naquela época, o coração da serpente se punha a oeste. Então, é por isso que é no Peru e não no Brasil.
A Trindade está procurando no lugar errado. Exatamente. Precisamos achar a montanha com coroa de prata no Peru. Tem mais algo relacionado a uma chave. O que a Trindade está procurando na cidade oculta? Doutor, nós encontramos uma coisa. Ah, é? Mostra. Ouviu isso, né? Vejamos aonde ele vai. Espera, aguenta aí. A Trindade está de olho nesse lugar. Vamos nos misturar. Os caras da Trindade estão armados. Ouvi que trouxeram reforços. Ficarei longe deles. Quero evitar o que aconteceu com a última divisão com a qual lidamos. Deve saber que estávamos no outro local. Não temos uma folga. Para onde o Domingues foi? Ele não pode estar longe. Deve estar em algum lugar no pátio. Sim. Vamos procurar. Alguém deve saber de algo. Ei, sabe? Como estão as coisas? Graças, Jonathan. Dá pra acreditar nisso? Ele foi pego bebendo as oferendas. Minha nossa. Parece uma coisa que eu faria quando era criança. Não precisa puni-lo. A tequila fará isso por si só. Ele bebeu bastante. Olha, é pro meu pai. Talvez eu pudesse acender um pra minha mãe. Não tô acostumada com multidões. Preferia a guarda do trovão ou os imortais? Não, isso tá bom. Jonah, ele tá no portão. Tô vendo ele. Ótimo. Garantam que eu não seja seguido. Vou achar outro jeito de passar pela muralha. Vou dar conta desses caras. E aí, caras? Como vão? Bem, não pode passar por aqui. Ouvi dizer que tinha um tipo de fiesta muito louca, cheio de garotas com maquiagem de cadeira. Sabem de alguma coisa? Aqui não é pra turistas. Ah, não, sabe? A Maria me convidou. Conhecem ela? É minha prima. Minha abuela, ela era daqui, mas não parecia. Ela diz que assim. Eu queria fazer um tipo de oferenda, ou aquele negócio que se faz com lençóis, sabe? Beleza. Quer saber? Tô vendo que vocês estão ocupados. Não vou desperdiçar o tempo de vocês. Fiquem de boa aí. Valeu pelo serviço. Nos protegendo. Valeu. Jonah, entrei. Ótimo. Aqueles guardas não estavam no portão antes. O Domingues deve suspeitar de algo. Estarão relacionados com... Com licença. Você fez contato com o Alto Conselho, comandante? Sim, senhor. Mesmo após o fiasco no Brasil, ninguém questiona a sua liderança na organização. Chegamos longe demais para parar agora. Sim, senhor. Eles estão prontos para tudo. Jonah, Domingues não é só o líder dessa divisão. Acho que ele é o líder da Trindade. Temos que tomar cuidado. Lara. Sim, sim, te escutei. Desculpe, senhorita. A culpa foi minha. Ativaram uma armadilha no primeiro local. Achamos que foi a Croft. Espera. O que foi? Quero confirmação, comandante. Chega de adivinhação. Vou obter confirmação visual. Jonah, eles podem ter me notado. Vou tentar ir por trás. Vou achar outro caminho. Doutor,
Son muchos de sus hombres. Segurança nunca é demais. Muita gentileza sua. Obrigado. Temos que ir. Aqui é o comandante Rock. Domingues quer confirmação de que a Croft está aqui. Vocês têm a foto. Mulher caucasiana por volta de 20 anos. Entendeu? E então? Ótimo. Vamos encontrá-la. Ótimo. Eu não quero ninguém entrando lá. Aí, sai do meu escritório. Perdão? Feche a porta ao sair. Certo. Lo siento! Não se preocupe. Vá, brinque. As leituras do local são diferentes de tudo que já vimos. É a chave para a próxima fase. Se for isso, estaremos prontos. Jonah, eles entraram na área de escavação. Ela está cercada e tem um guarda no portão. Vou achar outra entrada. Achei um bom lugar. Vou observar o perímetro. Que tem alguma coisa nessas ruínas. Uma pirâmide maia dentro de um tipo de caverna fascinante. Leva ele para as ruínas. É longe o bastante para não ouvirem nada. Não, por favor. Não torne isso mais difícil do que precisa ser. A culpa é toda sua. Vamos! Faça isso logo. Suas últimas palavras. Espera. Eu sou um oficial do governo. Eu tenho que estar aqui. Não mais, senhor arqueólogo-chefe. O seu trabalho acaba de se encerrar. Por favor, não. Eu tenho dinheiro. Eu posso pagar. Não vou te machucar. Você trabalha com a Trindade? O que encontraram? Eles vêm procurando pela entrada do templo há anos. Hoje a encontramos. Ah, Deus, preciso avisar minha irmã. Ela está vindo pra cá agora. Jonah, a Trindade acabou de tentar matar um arqueólogo local. Ah, Deus. Preciso achar o que eles procuram. Aqui é o comandante Rock. Todas as equipes, preparem-se para a Operação Blackout. Melhor olhar as ruínas. Conheço essa figura. Ischel, a deusa da lua cheia. Oh, e essa é a Shakshel, a lua nova. Tem uma inscrição. Shakshel, a chave está além de seu olhar. A chave? É isso. A entrada deve ser lá embaixo. Eu preciso descer. Tá, isso deve dar. Comandante Rock, eu quero o lugar pacificado. Quando chegar o Dr. Domingues, entramos todos juntos. Ah.
Dr. Domingues está descendo. Droga, melhor eu correr. Podemos perder contato. Entendido. Vou ficar de olho na Trindade aqui fora. Parece que essa caverna normalmente fica submersa. As gravações desse monólito maia estão deterioradas demais para ler.
Preciso achar o templo que o Domingues procura. Merda, devia ter previsto isso. Consegui. Eu tô num templo subterrâneo. Ótimo. Nossa. Isso não é bom. Lara, a trindade tá ali no caminho. Tô vendo. Tá causando tremores. Tem uma pirâmide. Vou chegar até o topo. Umas plataformas que podem me ajudar a chegar no topo. Tô procurando alguma coisa pra trazer elas pra baixo. Eu não tô te ouvindo. Há alguma atividade aqui. Vou chegar mais perto. Ugh!
Jonah. Sim, tô aqui. Jonah tem um mural aqui. Ele mostra uma caixa. A inscrição diz: a caixa prateada de Yestiel. Deve ser o que está na cidade oculta. Isso é um mito maia. Ele diz que a caixa vai invocar o deus Kukulkan. O deus da criação. A trindade está atrás disso. Espera, tem mais. Parece uma série de cataclismos. Um tsunami. Uma tempestade. Um terremoto. Erupção vulcânica. Mas que deus da criação, hein? Bom, na crença maia, Kukulkan é o deus da criação e da destruição. Parece a constelação de Hidra. Mas as estrelas estão desalinhadas. Encontrei um punhal. Tem uma inscrição. A chave do coração de Yestiel abre a porta da purificação. A Trindade não pode obter isso. Vamos bolar. Merda. Para! Guardas da Trindade estão chegando. Terreno elevado. Ah, não. Você pegou, não pegou? Rápido. Eles estão a caminho. Tem mais homens. Parece que achamos que procuravam. Ótimo. Então o cerco começou. É pra isso que são os reforços. Sim, eu te escutei, ok? Domingo está vindo hoje à noite, eu sei. O que eu tô dizendo é que a chuva vai inundar isso. Mas que merda você acha que eu tô fazendo? Tô chegando a bomba d'água agora mesmo. Ok, vamos nos certificar de que está tudo certo aqui. Como tá aí com a bomba? Responda! Me ajuda a preparar essas luzes. A operação Blackout começou. Nenhum dos trabalhadores deixa a área com vida. Ah, merda! Nós planejamos pra isso. Assegurem o perímetro. O que acha que tem lá dentro? Não sei, mas ouvi dizer que as leituras estão absurdas. Vamos nos certificar de que o perímetro está seguro para quando o comandante Hork chegar. Estaremos prontos. Os inspetores estão vindo, se preparem. Merda! Ah, não se preocupe, eu conserto. Isso tá demorando muito. Se o Domingos tiver que esperar pela gente quando chegar, não vai ser nada bom. O que tá acontecendo no portão? Foram revogados. Comandante Ford, aqui é o líder Gama. A operação Blackout está concluída. Sem testemunhas. Preciso ser rápida. Certo. Vamos nos livrar dos corpos. Você, monitore o sinal da polícia. Nos avise quando relatarem os disparos. Rock e os reforços estão a caminho. Quero tudo pronto para quando chegarem aqui. Malditos arqueólogos! Fico feliz de nos livrarmos deles. Eles estavam tentando se meter nos nossos assuntos faz tempo. Bem, hoje eles conseguiram. Espero que tenha valido a pena. É, os filhos da puta deviam ter ficado na deles.
acampamento. Aqui é o líder Gama. Cadê os reforços? Homem abatido! Acampamento para a base. Câmbio. Central, estão aí? Câmbio. Entendido. Alvo avistado. Equipe Edson. Sem que eu tirei o helicóptero. Espero que esses tenham sido todos. Lara Croft. Não era assim que esperava te conhecer. Sabe, eu estive interessado em seu trabalho. A Trindade sempre está. Caixa prateada de Hichel. Me dê. Está em um lugar seguro. Você não a tem. Prepare o helicóptero. Temos que sair agora. Nunca pensei que você simplesmente a pegaria. Com esta chave e a caixa prateada, podemos recriar o mundo. Sem fraqueza, sem crueldade. E certamente sem nada disso. Mas sem a caixa, o apocalipse, a morte do sol. Você está mentindo. Lara, você sentiu quando pegou a chave.
Tremores são comuns. Um tsunami se aproxima. E a primeira de muitas catástrofes. A culpa é sua! Você teria feito o mesmo. Deus. Sim. Ao pegar a chave, você deu início ao apocalipse. Tem ideia da tragédia que você desencadeou? A purificação começou. Agora tudo depende de mim. Devo pará-la antes que consuma todos nós. Por favor, não me quiero caer. Mamá, mamá, segura, mamá, me está...
Lara! Eu estava preocupado. Eu falei. O que quer dizer? Domingues, ele tá com o punhal. Eu perdi. Depois de tudo que meu pai passou, dei à Trindade exatamente o que queriam. Ele vai usar a caixa e a faca para recriar o mundo. Para recriar como? Não sei, ele acha que pode eliminar o pecado e a fraqueza. Um homem como ele, nós temos que impedir. A culpa é minha. Vamos dar um jeito, tá bom? Eu prometo. Não. Temos que chegar à cidade oculta antes da Trindade. Temos que achar a caixa para tirar. Tá bom, mas primeiro vamos ajudar essas pessoas a ficarem seguras e daí vamos atrás da caixa. Ninguém está seguro. Não se ele pegar a caixa antes. Eu tenho que ir. Eu sou a única. É a única que pode fazer o quê? Você nem sabe o que causou tudo isso, Lara. Nem tudo gira em torno de você. Eles precisam da gente aqui. Podemos fazer o bem agora. Além disso, que pista temos para continuar? Um enigma? Vamos precisar mais do que um peixe rosa e coroas de prata para chegar à cidade oculta. Vou ajudar essas pessoas. Depois arrumar um avião pra gente.